A aprazível Curvelo é a única cidade do mundo a ter uma basílica dedicada a São Geraldo. Em estilo neo-romano e nórdico europeu, a igreja foi inaugurada em 1918 e, desde então, é um monumento da arquitetura sacra na região central de Minas Gerais. Foi aqui que viveu, desde muito jovem, o conselheiro José Alves Viana, escolhido como vereador e prefeito nos anos 80. Desta vez, ele voltou à cidade para participar da primeira rodada do treinamento, o Tribunal de Contas no fortalecimento do controle interno, evento que vai percorrer o interior do estado no primeiro semestre de 2020. O tribunal hoje vive uma fase, claro que ele cumpre o seu papel constitucional de fiscalizar e sancionar quando precisa, mas a preocupação maior dele não é essa. É de orientar, é de capacitar, é de estar junto de uma forma orientadora e pedagógica ao jurisdicionado. A capacitação foi realizada nos dias 13 e 14 de fevereiro, na Câmara Municipal, e contou com a presença de mais de 200 servidores públicos, vindos de cerca de 50 municípios das regiões Central e Norte. Os servidores municipais participaram de palestras e treinamentos sobre a importância do controle interno para que as metas da gestão sejam alcançadas. A capacitação ela é sempre muito importante. A gente faz questão de todos os eventos do tribunal estar presente, porque acrescenta mesmo habilidades para a gente. Então a gente traz a informação, a gente cria o contato também, o acesso com o tribunal, facilita para a gente estar entrando em contato, para poder troca de experiência com outras cidades também, é sempre muito válido. Vim ansiosa e com muita expectativa de aprender bastante. Fiquei interessada com a notícia de que tem manuais, ensinando a controladoria, quero buscar esses manuais e aprender, mas realmente colocar em prática e agir de fato. Durante o treinamento, servidores do tribunal e técnicos de outros órgãos, como a Controladoria Geral da União, Ministério Público Estadual e Prefeitura de Belo Horizonte, falaram sobre compliance, governança, gestão de risco, efetividade das controladorias internas, combate à corrupção e ferramentas para a melhoria da gestão desenvolvidas pelo tribunal. O nosso evento ele tem a perspectiva de treinar controladores internos e não só informar os controladores internos. Então a gente vai ter como controlar as receitas, nós vamos olhar todos os aplicativos que estão sendo utilizados pelo tribunal, abrir uma relação mais íntima com esses controladores. A gente vai falar da boa governança, vai falar dos riscos na administração pública, como se fazer uma auditoria em administração pública. O chefe de gabinete, Carlos Alberto Pavan, destacou o caráter pedagógico em busca do benefício do controle para a sociedade. O aspecto pedagógico de trazermos esse treinamento tem um impacto muito grande na melhoria da qualidade da administração pública municipal. E segue a determinação do nosso presidente, conselheiro Mauri Torres, de sempre ter, primeiro, um aspecto pedagógico, ensinar e, num segundo momento, cobrar. Os prefeitos destacaram a importância dos treinamentos desenvolvidos pelo TCEMG. Parabéns ao tribunal por essa iniciativa de vir aos municípios e dar todo aquele treinamento que necessitado. Tenho certeza que não é só sobre controladoria, mas tenho certeza que todo aquele que vai de interesse do município e do próprio tribunal.